Ser mestre é um fardo muito grande, porque o mestre é quem comanda o grupo todo. O mestre tem como principais objetivos é comandar o grupo, apresentar a história que vai ser realizada, é criticar o que está mal e também saber reconhecer quando as coisas estão bem, emendar os erros das pessoas. E também é quem vai pedir autorização para atuar naquela rua específica. Fala aí, professor. Bom dia. Esqueceste. Dá-me mais cores. Da cor da blusa, não. Desvia-te daí. Bom dia. Venho de ti para deixar aqui apresentar. Sou eu. Sou eu. Não é mais, sou eu. Não é nada, sou eu. Sou eu. Boa tarde, minha senhora. Venho cumprimentar. À senhora solicitar que me faça um favor. Este grupo é um primor e gostava de mostrar à senhora apresentar uma história de respeito. Se nos der esse direito, muito lhe vai agradar. Não lhe dês um beijo, não. Sei que a senhora é honrada, honesta e respeitadora. Fazendo-nos esse favor, ficará agraciada. Ficará admirada com a sua qualidade. Estão cheios de boa vontade e trabalham com educação. Têm bom coração e tudo isto é verdade. Se então me permitir, vou-me agora retirar. Para poder então começar o povo a divertir. Nós gostamos de cá vir, somos sempre bem recebidos. Ficamos muito sentidos pela amostra de bondade. Tudo isto é verdade. Ficamos muito agradecidos. Eu tenho uma referência das brincas ainda do Sr. Raimundo a ensaiar os grupos e depois ele a fazer parte das brincas. Portanto, já são muitos anos de brincas. Eu vi as brincas pela primeira vez no bairro do Freixo, exatamente as brincas do bairro de Almeirim, que era o mestre, era o Rui Soldado. Chamaram o meu filho... Não foi a ti. Chamaram o meu filho para fazer, os palhaços, para fazer a brincadeira que fazem com o público no meio da roda e que ele ficou super envergonhado e eu morta de festa cá fora e nunca pensando um dia estar integrada nas brincas. Pronto, foi a primeira vez que tivemos contacto os dois. Exatamente. A estreia das brincas foi na nossa sede, no nosso espaço. E depois achámos que não era bem a linha que nós pretendíamos. Nós pretendíamos era levar as brincas ao público e deslocarmos o máximo possível às localidades onde o público desejava que nós estivéssemos. E tem sido um grande esforço e este grupo tem sido de louvar o empenho deles. Consiste desde o primeiro minuto em que o mestre se desloca ao local e pede a autorização, desde a décima de apresentação e de cumprimento, até à décima final de despedida, portanto, todas as décimas dos palhaços, as décimas da bandeira, o estribilho da música, portanto, a letra da música, tudo isso faz parte de um só fundamento, do mesmo fundamento, e é completamente... diferente de fundamento para fundamento. Todos eles têm uma forma diferente de apresentar, do mestre cumprimentar, de fazer a apresentação do grupo. Os palhaços, independentemente de serem os mesmos ou terem o mesmo nome, mas todos os anos têm uma décima diferente. E a bandeira, logicamente, todos os anos tem uma décima diferente, consoante os elementos, e a música também. A história que vou trazer passou-se para lá do mar. Um rapaz foi navegar até o navio se perder. Foi numa terra a aparecer com achaques de memória.
Foi uma luta em glória, mas ele foi recordar. Muito ele foi passar no desenrolar desta história. Desenrola-se de vez em quando. Nada vou acrescentar para não estragar a surpresa. Oi? A história é uma beleza, se quiserem escutar. A dá-vela sonhar é uma moça a conhecer. Acabou por se perder quando o barco se desfez. Em vez de uma, encontrou três. E mais não vou dizer. É assim, a minha interpretação dos fundamentos das brincas é que os fundamentos que eram feitos na altura, que eram feitos por Ti Raimundo, por Ti Miguel Costelas, por outros, portanto, pessoas que faziam fundamentos, eram um bocado brincar com a atualidade da altura. E muitos deles também reportavam à parte medieval, aos reis, às rainhas, era muito por aí. Eu faço, consoante também a inspiração me chega, ou referente a essa época dos reis e das rainhas, mas também brincando um bocadinho com a atualidade que temos na época agora. Ainda bem que compreende esta minha ansiedade. Não é questão de vaidade, de certo o senhor entende. Todo homem já pretende nesta idade se amparar. Com uma bela mulher casar e ter uma vida honrada, não fique preocupado, que eu não demoro a voltar. Os fundamentos, os primeiros que do Ti Raimundo que chegaram à nossa posse, vinham com a escrita dele, escrita à mão, coisa que não se percebia nem metade do que vinha escrito. E então a minha incumbência foi passar os fundamentos de uma forma legível e de entregar às personagens individualizados, para ser mais fácil deles também fixarem as décimas que tinham. E foi o meu primeiro contacto com a forma de fazer fundamentos, porque a forma de fazer as décimas é muito específica. E só fazendo, só entrando em contacto com a décima e com a entoação da décima é que se percebe como é que a décima é feita. E talvez, pronto, se eu não tivesse entrado em contacto com os fundamentos, nunca iria possivelmente fazer fundamentos. Mas, pronto, surgiu-me essa situação e eu achei que, pronto, como sou uma pessoa que gosto muito de escrever e gosto de ler e até me saem as coisas com alguma facilidade, achei que, pronto, que talvez fosse capaz de fazer. E no ano em que realmente os nossos colegas do bairro de Almeirim não tencionaram mais continuar com a colaboração que tinham connosco, eu também, um bocado os meus colegas também me disseram: ah, não sei o quê, tu fazes tantos poemas e tal, e não sei o quê, tu havias de conseguir. E eu entrei um bocado nessa por brincadeira, pronto, não achando também que seria tão fácil assim fazer fundamento. Não é, logicamente, mas achei que, pronto, que iria-me ser mais difícil. Pronto, comecei a fazer e até agora temos feito. Agora, há 3 anos para cá, temos saído à rua com fundamentos meus. Olha, este barco pega de empurrão, é? Vai com perna! Olha, está rasgado! Vamos, ok. Vai chegar, ok? Já pode ir. Vá, desamonte-se. O Rancho Folclórico Flor do Alto Alentejo lançou-se nesta vontade de manter e dar continuidade à tradição das brincas de carnaval. Foi em 2009, a quando convidámos vários elementos de umas brincas que antigamente participavam ativamente e que têm uma história, que é o grupo Brincas do Bar de Almeirim, onde tiveram sempre história relativamente às brincas. Esse grupo parou a sua atividade e lancei esse desafio aos elementos do Bar de Almeirim, que o Rancho queria levar as brincas para a frente e que o objetivo seria ensinar aos nossos elementos, aos nossos jovens elementos do Rancho e aos elementos que pretendiam, também mais velhos, o que era as brincas, o significado das brincas, o valor das brincas na tradição da nossa cidade de Évora, e que esses elementos do Bar de Almeirim colaborassem. De alguma forma, eles é que tinham os conhecimentos, eles é que tinham os instrumentos, eles é que sabiam o que realmente era as brincas, ensinaram aos nossos e tentarmos formar um grupo em conjunto. E precisamente em 2010 saímos para a rua. O Rancho tinha as condições logísticas, o Rancho tinha o espaço. Toda a parte organizativa passava por nós, simplesmente os elementos do Bar de Almeirim davam o apoio, tinham os fundamentos, e o primeiro ano saímos com a Fugitiva. Elementos esses
O Mauro entrou logo nesse ano, portanto, logo os jovens começaram a aderir às brincas de carnaval. Fizemos três fundamentos do Sr. Raimundo. Fizemos em 2011 as Encantadas e depois em 2012 fizemos a Namoradeira. Portanto, três anos em colaboração que saímos com, até intitulávamos, era a trupe de brincas, Bar do Almeirim, com o Rancho Flor do Alto Alentejo. Depois, em 2013, houve elementos do Bar do Almeirim que começaram a pôr um bocadinho em causa ali os fundamentos, porque é que se estava a fazer pelo Rancho, não se estava a fazer do Bar do Almeirim, e acharam retirar o apoio às brincas, que o Rancho estava a colaborar e estava a levar para a frente. Em 2013 saiu o primeiro fundamento meu, para a rua. Que era a picadura. Era a picadura, sim. E portanto, desde aí? Desde aí tenho continuado a fazer os fundamentos, um por ano, pois, não faz, para mim tenho feito só e tenciono fazer até que consiga exclusivamente para o Rancho. Não por, sei lá, só por fidelidade, entre aspas, à associação ao qual pertenço. E temos continuado a fazer e o pessoal continua com o gosto pelas brincas e nós estamos cá para até que eles queiram fazer. Agora é de época, é sobre um príncipe que queria casar, mas que era um bocado superficial e só via a beleza, não via, portanto, o íntimo das pessoas. Fartou-se de procurar e nas redondezas nem encontrou ninguém. Encetou uma viagem à procura de noiva em terras mais distantes, só que o barco sofreu uma tormenta, mudou de rota e ele foi ter a outro sítio que não tinha nada a ver para onde ele estava destinado a ir. Indicaram-lhe uma casa de um senhor abastado, porque ele só ia à procura de uma donzela muito bonita, que diziam que, pronto, que existia ali naquela terra. Entretanto, indicaram-lhe a casa de um senhor abastado, só que o senhor abastado tinha três filhas, todas elas muitíssimo feias. Uma delas um bocadinho apatetada. E o senhor pensou que, de uma vez, livrava-se da situação e despachava as raparigas. E combinou com ele que, se ele para levar uma, teria que levar as três para poder escolher de todas o mal menor, não é? Mas pensando que ele pudesse orientar, porque como visto que era uma pessoa, pronto, que era um príncipe, que as levaria para uma vida melhor do que aquela que ele podia dar. A verdade era que uma das raparigas, e aí o engano da história, a verdade é que uma das raparigas não era feia, era muito bonita, só que como sentia-se, era tão bondosa que não queria fazer ofuscar as irmãs, e então também se disfarçava de feia para isso. Pronto, e depois acabaram por lá se entender, isso aí ele só descobriu. Ele casou com ela porque ele começou a ver as qualidades, mas sempre vendo a feia, e só descobriu que realmente a feição dela era outra, porque a combinação que ela, a condição que ela impôs era que ela casaria com ele mediante ele arranjar noivo para as irmãs, para as deixarem paradas para ela ficar descansada. E acabou por casar com ele e no dia do casamento, quando ele levanta o véu, vê que afinal, que ela era diferente, que era mais bonita. E a moral da história é que a beleza realmente não importa. Importa é tudo o resto. Ria-se, pá. Sorria lá um bocadinho para a máquina. Sorria. E bem. Olá, está bom, sim. Não, vai estar. És tu, é a mulher. Hã? Olhe. Olha lá, está a não se pode mexer, pá! Não, os palhaços são os faz tudo por uma razão. Porque os palhaços, eles no meio de... Depois nós apresentámos a peça, o teatro, eles têm o seu momento para poderem fazer rir as pessoas. Eles também têm outra função que, por alguma razão, se algum elemento se enganar, ou se esquecer das décimas, ou alguma coisa assim, eles têm como objetivo tentar esconder ou tentar ajudar as pessoas
Por exemplo, se alguém esquece de uma décima, eles ou acabam a décima, ou então fazem uma gaçola qualquer para eles não, para ninguém notar que eles se enganaram. Todos os elementos do grupo, portanto, do que fazem parte do fundamento, todos tocam um instrumento. Eles são músicos e, ao mesmo tempo, são personagens. Menos o porta-bandeira. Pois, menos o porta-bandeira, que é um estandarte. Não, esse não faz, não toca e não faz personagem. Mas também poderá fazer, já tivemos anos de fazerem. Mas este ano não. Este ano temos elementos suficientes, são os personagens e os músicos, pronto. Tudo, são ambas as coisas. Os instrumentos característicos que fazem parte das brincas, não é verdade? O bombo, a tarola, os pratos, as pandaretas, que têm sido sempre uma peça fundamental nas brincas, o acórdão, sem dúvida. O acórdão é sem dúvida, o mais importante. E temos depois alguns instrumentos que nós vamos utilizando que também fazem parte dos instrumentos do rancho. Estamos a falar dos ferrinhos, do rec-rec. Portanto, são esses instrumentos que nós também temos, que fazem parte da, costuma-se dizer, da bateria. Que fazem parte também da bateria. Figurinos somos nós que preparamos, com algumas roupas de alguns elementos, vai-se metendo uns remendos, vai-se fazendo umas alterações, mas a estrutura máxima, nem para mais quando é roupas de reis e rainhas e tudo isso, quando há soldados, nós pedimos ao Sendreve, que ao longo destes anos nos tem dado apoio. A Câmara, uma altura, também tinha algum espólio a nível de roupa que nós também requisitávamos. E tentamos sempre, pronto, de alguma forma, os grupos não têm dinheiro, não têm meios financeiros para estar a comprar guarda-roupas, né? Portanto, tentamos, é preciso umas calças, o outro diz que tem umas calças, mete uns remédios, portanto, tentamos sempre nós conjugar isso tudo e apoiando-se através do Sendreve. Tem sido o grande apoio. Vamos ter vários adereços que, pronto, que no decorrer da história vão fazendo sentido, neste caso o barco, vamos ter o barco para a viagem, vamos ter as malas, vamos ter depois a cerimónia do casamento, vamos ter todas essas coisas, são os palhaços que depois colocam dentro da roda, que retiram dentro da roda, portanto são eles que, sendo eles faz tudo, que fazem toda essa dinâmica de, portanto, ao redor da história, são eles que compõem a história no final das contas. Somos nós que vamos preparando as coisas, um tem jeito de carpinteiro, o outro de... Pronto, tentamos ser nós a conjugar todos esses adereços que são necessários para o fundamento e em causa durante o ano. Depois vamos guardando alguns, claro, vamos tendo alguns guardados de anos para anos, que às vezes até pode ser úteis no próximo ano, que às vezes até pode acontecer. Mas somos nós que preparamos todos os adereços.